Meu amor, o que foi? Não tá conseguindo dormir? Tá com medo de novo? Não precisa ter medo, meu anjo. A mamãe vai dormir com você essa noite mais uma vez, tá? Vamos? Tá vendo, meu anjo? Não tem ninguém aqui além da gente. Esse medo é coisa da sua cabecinha, coisa da sua imaginação, tá bom? Agora pode dormir tranquila, viu, meu amor? Que a mamãe tá aqui pra te proteger sempre, sempre. Esteja onde você estiver, viu? O que foi, Julinha? Tá tudo bem? Mamãe, me ajuda. O que foi, filha? Me fala, eu tô aqui. Alguém quer me pegar, mamãe. Quem, filha? Me fala. Não tem ninguém aqui além da mamãe. Tá tudo bem, calma. Ninguém vai te fazer mal, viu? Tá bom? Júlia? Julinha? Filha? Lilian! Pelo amor de Deus, você quer me deixar louco? Já disse pra não vir mais aqui depois que nossa filha morreu? Thank you.